continua, pessoal! Nós e o nosso Garotinho Aventura estamos no quinto ano! Em 20 cidades com mais de 8 milhões de telespectadores! Programa Milton Mota Aventura Esporte Turismo! Diretamente do estúdio do Runaclass, a casa mais dançante de Sorocaba. Boa noite, Sorocaba, São Paulo, Campinas, Indaiatuba, Jundiaí, Piracicaba, Itapetininga, Itu, Votorantim e Guarapuava, no Paraná! Muito obrigado a todos pelo carinho, pela audiência e por todas as pessoas que nos abordam na rua e diz: a luta continua, Milton! Muito obrigado por esse carinho tão especial, principalmente das crianças, não é, garotinho? Boa noite, DJ Alex! Seja bem-vindo, meu garoto! Boa noite, Hamilton! Boa noite, Garotinho Aventura! Boa noite, pessoal! DJ Alex, contato para festas 3222-9090! GP Som e Luz! Boa noite, Mulher Gata Aventura! Boa noite, Hamilton! Boa noite, Garotinho Aventura! Boa noite, pessoal! Hamilton, conta pra gente quais são as novidades do programa de hoje. Tchau! Pessoal, hoje vocês e o Garotinho Aventura vão conferir! Quarto Hot Rods Brasil, entrevista Pet Family, família Custom. E ainda, grande final do rodeio Skid Case Parte 2. Entrevista com o piloto da Fórmula Truck, Beto Monteiro, campeão brasileiro e sul-americano 2013. E ainda, Kart Cross Solidário Natal Sem Fome Parte 2. Entrevista com Anderson Neves, Natal Sem Fome. Pessoal, vamos para nossos comerciais. Não saiam daí! É rapidinho, dinho! Solta o som, DJ Alex! Meu garoto! Não deixe sua marca ir por água abaixo. A Ipores é uma empresa especializada no registro e proteção de marcas e patentes. Atua no mercado há mais de 10 anos, mantendo uma posição de destaque no setor, sendo considerada uma das empresas líderes de mercado no Brasil. A Ipores Marcas e Patentes, registrando sua marca com responsabilidade. Posto Puma, qualidade acima de tudo. Abasteça seu veículo com rapidez e segurança. Adotamos uma postura séria, dinâmica e atual. Seja um parceiro VIP Empresas. Conheça nossos benefícios e vantagens. Ligue já e faça seu cadastro. Endereço em Sorocaba, Avenida Independência, número 6218, Éden. Fácil acessibilidade às rodovias. Fone 3325-2190. Estamos de volta, pessoal! Nós e o nosso Garotinho Aventura! Quer vender sua moto rapidinho, dinho? Anuncie gratuitamente em nosso classificados! Acesse já hamiltonmotoaventura.com.br! Agora! Vem comigo, pessoal! E com o nosso Garotinho Aventura! Quarto Hot Rods Brasil! Entrevista Pent Family, família Custom! Vejam que matéria bacana! Não é, garotinho? É você, Mulher Gata Aventura! Solta o som, DJ Alex! Miau! Meu garoto! Country road, take me home to the place I belong. That's Virginia, Mountain Mama. Oh, take me home, country road. Almost heaven, West Virginia, Bluish Mountain, Shenandoah River. Life is older than the trees, younger than the mountains, blowing like a breeze. Country road, take me home to the place I belong. West Virginia,
natural. E a luta continua, pessoal. Sucesso! Quarto Hot Rods Brasil, o maior evento de horticultura a custo do Brasil, pessoal. Aqui no pavilhão Vera Cruz, em São Bernardo do Campo. Temos o prazer de estar aqui com a gente, Pent Family, essa família custom. Estamos aqui com o Finho, Fábio Raben, Henrico e Feno. Sejam bem-vindos ao programa Milton Moto Aventura. Vamos começar aqui com o Finho. Finho, fala um pouco pra gente, né? Vamos falar assim, obra-prima, né? Esse carro fantástico que vocês trouxeram aqui, que está exposto, que era um Hot, vai se transformar num Hot. Parabéns. Vai mais pro custom, na verdade, né? É um modelo bem raro, é um Belvedere 55. O único no Brasil, até agora não apareceu nenhum desse modelo. Tentar melhorar bastante o carro. Ele é rebaixado, quase encostado no chão, né? Motorização dele, fala um pouquinho pra gente. Então, ele começou com uma brincadeira num rato, metendo uma mecânica de pista pra gente andar com ele. Ele correu também, se deu muito bem, na verdade. E a gente gostou tanto do carro que agora tá tentando melhorar, indo pro custom, né? Não, mas é muito lindo, é muito bacana, parabéns, senhor. Bom, vamos falar com o Fábio Rabi aqui. Fábio, fala pra gente, né? Um pouco desse Opala também, que tem um grande diferencial de motorização, e do outro carro de vocês exposto aqui também. Beleza, tudo bem, Milton? Boa tarde aí, legal. Então, o Opala que tem aí, foi feita uma customização nele, com pintura normal, né, década de 70. É uma customização mais de época mesmo que a gente faz, né? E motorização um pouco mais forte. E ali temos também um Honda Civic, que foi feito como um Euro, pintura mais ou menos lowrider ali, mexicana. E o teto do carro do Finho aí, que a gente tá terminando, fizemos parte... externa tá quase pronto, falta a parte de chaparia, alguma coisinha, e parte interna, né, ainda. Que legal, bacana também a iniciativa de vocês, de se reunirem, formarem uma família custom, né? Inclusive um argentino aqui de Santa Teresita, o Feno. Feno, seja bem-vindo ao programa Milton Moto Aventura. Fala um pouco pra gente do seu trabalho, Feno. Bueno, mi trabajo dentro de Paint Family es darle las terminaciones. Me dedico más que nada al B-stripping. El B-stripping son las rayitas esas que ustedes ven de decoración. Originalmente se usaban para disimular las terminaciones. Hoy por hoy las terminaciones a nivel mundial ya están casi perfectas y quedó el B-stripping como forma de decoración, como darle el toquecito, la frutillita, como decimos nosotros. Y creo que resalta el trabajo de cada uno de los artistas. Así que está bueno, es una parte importante. Me siento importante. Con certeza, muy importante. Parabéns pelo trabalho, Feno. Muy lindo. Fabio, yo acho que es importante, ¿no? Como você mesmo disse, a cultura custom vem crescendo muito no Brasil, que eu acho que o grande diferencial do brasileiro é a criatividade, não é, Fábio? Verdade, isso aí. O que a gente fez? A gente reuniu aí, mais ou menos, a gente mesclou, pôs num liquidificador e estamos servindo aí agora, entendeu? Aí veio o Finho, que faz tapeçaria, o Rico também faz os nossos designs, maioria de desenho, alguma coisa que a gente faz arte também. O Feno sempre somando pinstrip, também faz aerografia. É uma família, cara, reunida aí. Que legal, viu? Parabéns, parabéns pela iniciativa, muito bacana a iniciativa de vocês. Parabéns ao Finho, ao Fábio, ao Rico, ao Feno. Parabéns por essa união maravilhosa e todo esse trabalho realmente diferente e fantástico de vocês. Parabéns, obrigado pelo carinho, pela atenção e fique com Deus. É isso aí, Pent Family, família custom, Hamilton Moto Aventura e Garotinha Aventura. Pessoal, e a luta... continua, pessoal! Sucesso! Rapidinho, dinho, dinho, sucesso, pessoal! In the parks.
Há 20 anos, a Indy Parts é especializada na geração, tratamento e distribuição do ar comprimido. Fornecemos compressores tipo pistão e parafuso, reservatórios de ar comprimido, secadores de ar e filtros coalescentes, tubos PPR, mangueiras, conexões e acessórios. Todos componentes para confecção de redes de ar comprimido. Informações 15-3238-9820 ou indyparts.com.br. A única. Indy Parts, a marca forte em automação industrial. Sapico Motos, concessionária autorizada multimarcas. Motos zero quilômetro de todas as marcas e modelos. Valorizamos sua moto usada na troca. Aceitamos consignação. Vendemos sua moto pelo melhor preço possível. Sapico Motos, há 7 anos fazendo amigos. Um novo conceito em loja de motocicletas. Visite-nos. Endereço: Avenida Gisele Constantino, 1598, Parque Bela Vista, Votorantim. Fone 3243-2324. O site sapicomotos.com.br. Story Moto Shop. Todas as novidades para você e sua moto. Grande variedade de produtos como capacete, jaquetas, botas e luvas das mais famosas marcas e modelos. Linha Street Custom Off-Road Casual. Promoção de inauguração: jaqueta Tex Strike de R$249,90 por apenas R$199,90. Família Van Leijo Motos, há 30 anos pensando em você, em melhor atendê-lo. Endereço: Avenida Comendador Pereira Inácio, 245, Jardim Vergueiro, Sorocaba. Fone 3035-2008. Site testoryshop.com.br. Estamos de volta, pessoal! Su, nós e o nosso Garotinho Aventura! Quer vender sua moto rapidinho, dinho? Anuncie gratuitamente em nosso classificados! Acesse já amiltonmotoaventura.com.br. Su! Agora, ruo! Vem comigo, pessoal! E com o nosso Garotinho Aventura, grande final do rodeio Skinny Case, parte 2. Entrevista com o piloto de Fórmula Truck, Beto Monteiro, campeão brasileiro e sul-americano 2013. Vejam que matéria bacana, não é, garotinho? Solta o som, DJ Alex, meu garoto! E a luta continua, pessoal. Sucesso! Rodeio Skid Case 2013, pessoal. Esse evento inédito aqui na cidade de Sorocaba. Temos o prazer de encontrar aqui Beto Monteiro, esta fera da Fórmula Truck, campeão brasileiro, campeão sul-americano 2013, ganhou tudo esse ano. Beto, é um prazer reencontrá-lo. Seja bem-vindo novamente ao programa Milton Moto Aventura. É bacana você falar um pouco pra gente, né, dessa temporada 2013 na Truck, que foi muito especial, né, Beto? Oh, valeu, Milton. Foi muito bacana. Um ano, assim, memorável pra mim, pra equipe, né? Dois campeonatos que a gente trouxe pra marca. Uma coisa inédita também, para o primeiro campeonato que a marca ganhou. Já ganhou dois na Iveco. Então, tô muito feliz aqui. Tá de volta aqui em Sorocaba, junto com a Case, né, que é um dos nossos patrocinadores. E estamos aí nesse período aí de comemorações, né, porque o ano que vem já está aí, a gente já começa o trabalho de novo para a próxima temporada. Fala pra gente, cara, da etapa de São Paulo, aquela briga, né? Conta pra gente, foi emocionante demais. É, foi muito bacana se assistindo de fora. Até hoje eu fico surpreso e ansioso quando você vê as imagens, apesar que lá dentro o foco era tão grande, eu estava tão focado em ganhar a corrida que você não consegue ter essa noção do que está se passando para fora. Mas sem dúvida, acho que para o automobilismo brasileiro que gosta de competição, isso foi uma volta bastante animada, né? Assim, bem competitiva, mostrando a luta dos dois, né? Um para tentar vencer, outro para defender, um atacando, outro defendendo. Graças ao Totti também, que é um piloto brilhante, né? Ali a gente brigou bastante. Então foi. Você com o pneu furado, na hora que... É, na hora que eu passei ele, os carros se tocaram, acabou estourando o pneu traseiro meu. Puta, como era a chegada, a gente tava acelerando o máximo, nem que caísse as rodas, a gente ia terminar aquilo ali. Vamos falar aqui do rodeio Skid Case, né?
que é inédito, né, aqui no nosso país, sucesso em todos os estados por onde passou. Estamos aqui hoje na final, nessa grande final, com 7 operadores, sucesso absoluto, muito bacana, né? Pô, tô impressionado aí o que a Case fez por uma etapa, a final nacional, né, vários pilotos, né, operadores, que hoje são pilotos aqui, né, disputando uma final brasileira aqui, juntou todos os operadores, os melhores operadores do Brasil, num evento maravilhoso, e uma máquina difícil, assim, eu testei ali um pouco, não é fácil, é até de se parabenizar a habilidade que esses rapazes têm nessas máquinas. Impressionante, muito bacana isso aí, porque é um ramo de construção, né, tratores, e virar um esporte como virou, e altamente competitivo, e que mostra muita habilidade. Isso é um reconhecimento que tem que se dar os parabéns à Case por essa iniciativa. Vamos falar da Fórmula Truck, expectativas para 2014, Beto? Olha, expectativa muito boa, né, a gente já começa o ano na minha casa, em Caruaru, né, eu que sou de Recife. O caminhão vem vindo muito bem, lógico que agora esse ano entra algumas mudanças para o próximo ano, mas a gente já está com um plano aí de treinos e testes para fazer, que eu acho que a gente consegue manter, lógico, vamos lutar, a gente sabe que a competitividade é alta, mas vamos lutar para continuar ganhando corrida. Beto, todo sucesso do mundo para você, parabéns por esse ano maravilhoso de 2013, você merece, você é um cara simples, humilde, bacana, legal, todas as vezes que eu te encontro, você atende a gente muito bem. Parabéns por todo o sucesso, você merece, fica com Deus e tudo de bom, e um feliz 2014. Valeu, obrigado a todos aí, obrigado pelo carinho e por estar sempre junto aí acompanhando, valeu. É isso aí, pessoal. Beto Monteiro, campeão brasileiro e sul-americano de Fórmula Truck. Hamilton Moto Aventura e Garotinha Aventura. Beto, e a luta continua, pessoal. Sucesso, Beto. Não saiam daí! Hamilton Moto Aventura volta já já! É rapidinho, dinho! Sucesso, pessoal! JR Terceirizações, tranquilidade e segurança acima de tudo. Elimine seus problemas de portaria, limpeza, jardinagem, controladoria de acesso, supervisão e plantão 24 horas, atendimento em tempo real, com apoio de viaturas. Nosso grande diferencial, nosso contrato é aberto, sem multa contratual, pois confiamos no que fazemos, tornando nossos clientes verdadeiros amigos e parceiros de negócio. JR Terceirizações, 10 anos de comprometimento, bem-estar e segurança para com nossos clientes. Endereço, Avenida Independência, número 6208, Éden, Sorocaba. Fone, 2104-1620. Som Envio, engenharia de fundações. 44 anos de tradição pela prática de um trabalho sério e de altíssimo nível. O equipamento certo para o seu projeto? A Som Envio tem. Serviços como sondagem de solo, estacas, hélice contínua monitorada, reforço de fundações. Não corra riscos, depois vai ser tarde demais. A Som Envio é uma empresa moderna e experiente, preocupada com o resultado final de sua obra. Som Envio, à frente do seu tempo, construindo o futuro sobre sólidos alicerces. Prestamos serviços em toda a região. Endereço, Avenida Ipanema, 4640, Sorocaba. Fone 3223-5555. O site, sonenvio.com.br. Viu? Engenharia de Fundações é Sonenvio. Estamos de volta, pessoal! Nós e o nosso Garotinho Aventura! Quer vender sua moto rapidinho, lindinho? Anuncie gratuitamente em nosso classificados! Acesse já hamiltonmotoaventura.com.br! Ninho do sonho! Tudo para seu nenê, preços de fábrica! Conheça a nova linha de móveis infantil 100% MDF, com preços especiais! Endereço, Avenida Moreira César, 437 Centro Sorocaba. Fone 3321-3434. Agora, ruo!
Vem, vem, vem comigo, pessoal! E com o nosso Garotinho Aventura, Kart Cross Solidário Natal Sem Fome, parte 2. Entrevista com Anderson Neves, Natal Sem Fome. Vejam que matéria bacana, não é, garotinho? É você, mulher gata aventura. Solta o som, DJ Alex. Miau! Meu garoto! What is love? Continua, pessoal! Sucesso! Quinto Kart Cross Solidário e Natal Sem Fome 2013. Nobre evento solidário que simboliza a grande força da união, da amizade e da solidariedade, pessoal. Temos o prazer de ter aqui com a gente novamente, mais um ano, Anderson Neves, do Natal Sem Fome. Anderson, seja bem-vindo ao programa Milton Moto Aventura, né? Evento maravilhoso, sucesso de público, muito bem organizado. Este ano, a arrecadação e o número de empresas superou as expectativas, né, Anderson? Obrigado, Milton. Por estar na luta conosco, aí sim, superou. Contando com o Natal Sem Fome, Kart Cross e as doações dos soldados, eu acho que a gente fecha entre 260 e 280 mil, versus 192 do ano passado. Agora, é bacana, né, sempre citar, né, a história do Natal Sem Fome. Conta um pouco pra gente. Na verdade, nós começamos há 11 anos atrás, eu e minha esposa. A gente precisa parar de pensar só em nós, né? É necessário parar, olhar ao lado. E quanto mais a gente despende tempo para cuidar um pouco de quem precisa, mais a gente reconhece que a gente é abençoado e precisa de muito menos do que a gente tem para viver e viver bem. É bacana a gente citar também, a gente falar do comprometimento e união dos soldados, voluntários, né, do Natal Sem Fome, que é uma união maravilhosa, é uma alegria espetacular. Sim, nós somos em 40 soldados. Esse ano a arrecadação dos soldados bateu 47 mil, ou seja, 100% dos soldados fazem suas doações, doam seu tempo, seu recurso. E não é fácil, Hamilton. Todo mundo trabalha muito, né? Ninguém vive disso. Então, assim, sobra aí alguns sábados, alguns domingos. Nós, dia 14 de dezembro, a distribuição. E aí nós temos projeto que vão levar 10 meses aí durante 2014. Agora, é bacana a gente citar, o que é necessário para se tornar um soldado no Natal Sem Fome? Tem que ter muita disposição, não pode pertencer a nenhum partido político, disposição e reconhecer o quanto é agraciado por Deus. Agora, fala pra gente também, qual é o critério, como é feita essa administração da distribuição de alimentos? A minha esposa, mais algumas esposas, há 11 anos, então a gente tem todas as entidades. O ano passado foram 39 entidades, mais de 6 mil pessoas. Votorantim, Sorocaba, Piedade, Salto de Pirapora, Assis, Vale do Ribeiro, Santa Helena do Goiás, São Paulo, Cuiabá e Jamaica. Eu e minha esposa fomos à Jamaica em junho desse ano. Nós temos 10 projetos e a nossa grande missão é levar educação, levar música, levar esporte, artes marciais, futebol, tentar entender qual é o problema da família para poder contribuir. Qual é o problema do desemprego no lar? É uma falta de capacitação? Então vamos capacitar esse pai de família, vamos capacitar os jovens. Quem sabe no futuro a gente não possa ter alguns Joaquins Barbosa, jogadores, enfim, a gente tem que sonhar, é o que move a gente. É possível vencer e é com dignidade. Parabéns, Anderson, por todo esse lindo trabalho. Fica com Deus, um bom Natal para você, um final de ano novo, tudo de bom. Obrigado pelo carinho novamente.
Amém, Hamilton. Muito obrigado por todo o carinho que você tem e a gente só tem a... Tamo junto sempre, né? Sempre, obrigado. Desde o começo. Deus nos abençoe sempre. Obrigado, fica com Deus. Amém, amém. Obrigado, obrigado, gente. É isso aí, Kart Cross Solidário Natal Sem Fome 2013. Anderson Neves, Hamilton Moto Aventura e Garotinha Aventura. Anderson, e a luta continua, pessoal. Sucesso, Anderson. Olá, pessoal! Muito obrigado a todos pelo carinho! São 5 anos de sucesso! Hoje transmitimos para 20 cidades com mais de 8 milhões de telespectadores! Vem comigo, pessoal! Invista em nosso programa! Seja criativo e inovador! Venda mais! O telespectador Net TV a cabo é economicamente ativo e formador de opinião! Abrange 70% dos condomínios fechados! Temos o melhor custo-benefício em TV! Faça seu orçamento sem compromisso! Sucesso de audiência! Fique com Deus e a luta continua, pessoal! Não é, garotinho?